galerinha, beleza? Aqui aí no canal, beleza? Tô ouvindo um barulho negócio no céu, tá ligado? E tá de noite aqui, tá ligado? Beleza? Se inscreve no meu canal. Mano, olha como é que tá a lua, cara. Não, só olha, só olha. Vou mostrar um pouquinho pra vocês, tá? Olha isto daqui. Parece que é um... Ó, ó o barulho, ó o barulho, ó o barulho. Ó o barulho, gente. Isso não é normal, cara. Meu Deus, eu tô na casa do meu amigo. Ele tá ali jogando Free Fire. Mas ele não... Tá ligado? Ah, na casa do meu amigo também, né? Isso não é normal, gente. Eu tô aqui numa cidade zona chiveteira. E não é normal isso aí, galerinha. Aqui, ó, tá o cachorrão, ó, Zeus, ó. Zeuzinho lindo, meu Deus. Zeuzinho lindo. Eita, meu. Cachorro do caramba. É o Zeuzinho. Mano, mas aquele barulho foi estranho. E não é estranho, cara. Amanhã vai dar temporal. Puta que pariu. Olha o tamanho daquela lua. Aquela lua. Hoje é dia 13 de dezembro de 2019. Tá chegando. Imagina se eu capturo um Papai Noel assim, ó. Tá ligado? Eu vou tentar capturar. Até que agora não tem Natal, né, cara? Então, se inscreve no canal. Oh, e olha esse barulho, galerinha. Olha esse barulhinho. Não é de cachorro, tá? É outra coisa. Nem o vento, tá? Nem o vento dessas porcaria dessa. Olha o barulho. Parece uma lavandaria, cara. Eita. Tem um gato aqui, galera. Som estranho, né? Vindo do céu. Mas não é essas lavandarias aí. É de uma fábrica. Então, galerinha, se inscreve no canal, ativando o sininho, dá like, se inscreve no canal. Eu quero ver todo mundo falando assim, ó. Ah, está chegando Natal, beleza? Então, tchau.